É muito amor de irmão. Come também, Pacolino. Ai, que drama. Tá tão dramático, Paquinho. Hoje a Nina não tá dramática, quem tá dramática é o Pacô. É, Pacô. É você mesmo, Pacolino. Deixa o irmão comer um pouquinho. Dá pra comer os dois, gente. Sossegue. Paco, você é muito dramático. Nossa senhora. Meu Deus. Oi, ó. Vocês dois. Toma jeito. Toma jeito. Juiz, vocês dois. É pra comer. É irmão. Um irmãozinho e um irmãozão. Juízo. Ai, que gracinha. Manda beijo. Oi, ó. E o pequenininho que enfrenta. O pequenininho que vai pra cima. Para de ser assim, ó. Maluco.